Olá, Brasil! Olá, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos! Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias nesta quinta-feira. Hoje é dia 23 de março de 2023. É isso aí, a partir de agora você interagindo, participando aqui junto com o Nilson Araújo. Participe aqui junto conosco. Nosso WhatsApp é o WhatsApp do povo, 99782-4426, 99782-4426. Esse é o nosso contato, você pode enviar áudio, vídeo, imagens, né, os problemas da sua rua, do seu bairro. Fique à vontade para você interagir. Seja o nosso repórter por um dia aqui no nosso Jornal da TV SBN. Olha, vai se inscrevendo aqui no nosso canal, compartilhem aqui a edição de hoje, tá bom? Se inscreva aí, ó, clique no gostei, ative o sininho. Todas as vezes que nós entrarmos no ar, você será notificado, avisado que nós estamos aqui com o nosso programa, tá bom? Então vamos lá, vamos em frente, que atrás está cheio de gente, meu povo. Olha, tem uma pessoa desaparecida, é um jovem, um rapaz de 36 anos, ele está desaparecido e a família faz o apelo, pediu para que a nossa reportagem, para que o Jornal da TV SB Notícias pudesse fazer essa divulgação. E é muito preocupante, né? Quando a pessoa não se tem notícias dela. Trata-se desse rapaz aí, ó, que aparece nas imagens. O nome dele é José Carlos Guedes Júnior, 36 anos. Ele desapareceu desde o dia 2 de março, né? E familiares estão à procura do paradeiro dele. Ele sofre de distúrbios mentais, está desaparecido. Ele teve um pequeno surto e de uma posse, né, de uma faca, ele chegou até a ameaçar, né, as pessoas que estavam na residência. Na ocasião, a polícia militar foi acionada, ele foi detido, enquanto a família tentava conseguir uma vaga de internação no hospital psiquiátrico. Isso que é difícil, né, meu povo? Né? Isso que é difícil para o cidadão tentar esses tipos de tratamento. Falta psiquiátrico aqui na nossa cidade, falta na nossa região. E mediante a esse tempo de espera, ele foi liberado, voltou para... Só que daí ele não retornou para casa, né, gente? Então, família aí procurando por esse rapaz, o José Carlos Guedes Júnior. Se você tiver algum tipo de informação sobre o paradeiro dele, ligue, entre em contato com a Polícia Militar 190, entre em contato com a Guarda Civil Municipal, o Disque Denúncia, que é o 181, tá? Ele está desaparecido desde o dia 2 de março e tomara que ele seja localizado o mais breve possível. Olha, com CNPJ ativo, agora a Associação dos Condutores Escolares já estão já com a corda toda, né, para darem sequência ao trabalho efetivo e ativo, né, desta associação. Nós estivemos lá hoje pela manhã, por volta das 8 horas da manhã, acompanhando lá, né, o presidente, membros da nova comissão também, dos condutores, acompanhando também lá, né, a chegada de autoridades no local. E a gente deseja aqui boa sorte agora para os condutores de vans, né, de transporte escolar aqui de Santa Bárbara do Oeste. Um trabalho esse árduo, que ficou paralisado, na verdade, durante a pandemia. Um momento muito difícil aí que ocorreu nesses praticamente quase 3 anos, né, de pandemia. Teve essa assembleia hoje na nova sede da SESBO, aqui de Santa Bárbara do Oeste, lá no Jardim Souza Queiroz. E dado aí, né, já o pontapé inicial, tá aí a Amélia falando, né, também lá o Bruno Coiado, que é o presidente, e a gente também fala aqui que eles precisam realmente de mais representatividade, de mais atenção, e o fortalecimento deles vai aumentar, crescer cada vez mais com essa união aí dos membros, né, de todos os associados da Associação de Condutores Escolares aqui de Santa Bárbara do Oeste. Então, hoje pela manhã tivemos a assembleia, olha, bastante gente lá, né, para
realmente já ser eleito aí os membros dessa diretoria. Parabéns aí pelo trabalho. Vamos falar de pediatria. 10 leitos serão instalados aqui na nossa região, Hospital Estadual de Sumaré. Olha a notícia boa na área da saúde. Essa informação veio através do governo do estado de São Paulo, que irá implantar 10 novos leitos na ala de pediatria do Hospital Estadual da cidade de Sumaré. Então, vai atender também aqui toda a região, Campinas, Paulínia, Sumaré, Americana, Santa Bárbara do Oeste. Serão 10 leitos de enfermaria de pediatria lá no Hospital Estadual de Sumaré. A medida tem como objetivo ajudar a desafogar os atendimentos nas unidades aqui da nossa região. Em fevereiro e março deste ano, a Central de Regulação do município registrou o maior número da série histórica de solicitações de internação em enfermaria da UTI intensiva da pediatria. A média foi de 27 pacientes por dia, um número bem alarmante. Em situação de normalidade, fora dessa sazonalidade, a média seria entre 9 e 10 pedidos diários. Então, parabéns, boa notícia. E se é notícia boa, também a gente divulga aqui no Jornal da TV SB Notícias. Obrigado pelo carinho, obrigado a você que nos acompanhou, viu? Compartilhem aqui o nosso programa para que nós possamos alcançar o maior número de pessoas, de internautas possíveis. Olha aí, vai se inscrevendo no nosso canal, fica à vontade, tá certo, meu povo? Amanhã a gente volta, amanhã, sexta-feira, com mais uma edição aqui do Jornal da TV SBN. Porque mexeu com você, mexeu comigo. Tchau.